Como eu disse para vocês, o tema de hoje é Inspirando o Amanhã. E eu gosto muito desse tema, mas, e tinha escrito várias coisas para falar para vocês, mas ontem, de última hora, eu lembrei de algo muito simples, que foi um motivo inspirador que me trouxe para Gazin. Na verdade, não um motivo, mas foi uma atitude que me deu a certeza que eu deveria estar aqui, que aqui era o lugar certo para realizar o meu propósito de vida. Eu entendo que a inspiração, ela é uma atmosfera, ela é um clima, como diz o genuíno da palavra, né? Você inspira, é um ar que você realmente inspira e depois você expira. E eu entendo que a atitude de quando você expira é que você coloca algo para fora depois que você inspira. E isso pode ser uma obra, pode ser um feito, pode ser um serviço. Quando Deus fez o homem, para ele dar vida ao homem, ele colocou realmente tudo que tinha na natureza dele enquanto criatividade, produtividade, para que o homem pudesse administrar, porque Deus já havia feito todas as coisas. E eu acho isso incrível, porque todas as vezes que eu lembro de inspiração, eu lembro disso, eu lembro de vida, mas de uma vida diferente, de uma vida transformadora, de uma vida que produz bem, mas que cria bem. E aí eu lembrei desse nosso jeito Gazin, que é um jeito inspirador, é o nosso jeito de fazer as coisas. Eu acho que a gente pode obter resultados assim como outras empresas obtêm, mas o que faz os nossos resultados serem duradouros e crescentes cada dia mais é o jeito que a gente faz, é o como, e é isso que diferencia a Gazin no mundo, a nossa marca, o nosso jeito, e é um jeito inspirador. O cliente, quando ele tem contato com a Gazin, com o nosso atendimento, que é um atendimento diferenciado, ele sente isso, né? Ele sente que realmente aquele vendedor tentou ajudá-lo da melhor forma, com tudo que ele tinha, pensando no bem dele e inspirando ele a usar aquele produto da melhor forma também, com a mesma energia ali na casa dele. E aconteceu um fato no segundo sorteio, lá em Porto Velho, que aí eu não tive dúvida, que eu queria estar na Gazin, eu queria me colocar debaixo das direções, das diretrizes e dos desafios que a Gazin oferecer, e foi um ato inspirador, mas um ato muito simples. E eu queria contar essa história para vocês terem ideia de que um ato muito simples pode levar a gente a tomar decisões muito importantes. Às vezes vocês nem percebem que atitudes pequenas de gentileza, de respeito, de pensamento coletivo, de bem ao próximo, independente de quem ele seja, pode levar uma pessoa uma hora a tomar uma decisão importante. E eu considero sair da minha cidade de Arapongas, deixar minha família, morar aqui, uma decisão muito importante. E foi isso que não me deixou dúvidas que eu queria vir pra cá. A gente tinha acabado de sair de uma entrevista que a gente fazia muita divulgação com a campanha da Barra de Ouro. E tava o Marcelo Regional, tava o Cleiton da 200 e tava o Osmar. E a gente tinha acabado de sair de uma entrevista, de uma entrevista pra uma TV. E aí, naquela correria, a entrevista foi no meio de um shopping, assim, eles tinham um cenário no meio do shopping. E a gente saiu e eles conversando ali, falando de negócio, eu nem sabia de muitas coisas, assim, né? Ainda não sei muito, eu aprendo todo dia. E eu lembro que o Osmar, assim, ele saiu da conversa, assim, mas será que ele deixou o povo falando sozinho aqui, foi olhar uma vitrine, alguma coisa assim, porque ele tava conversando. Ele andou uns 5 metros, atravessou aquele corredorzão lá do shopping e pegou um papel minúsculo que tava no chão, mas foi uma atitude muito automática. E aí ele pegou o papel, foi lá, colocou no lixo e voltou. E eu fiquei me ruminando com aquela... Como que pode? Presidente de uma empresa sair da conversa e se importar com um papel que tá no chão? Eu falei, se esse cara cuida do ambiente de um shopping, de um lugar, de um estado que nem é o estado dele, entendeu? Que não tem... Essa ação tem muito a ver com vender na Gazin, sabe? Eu acho que isso tem muito a ver com uma questão de consciência. Se ele se importa com esse papel, tendo consciência de que se ele tirar esse papel do chão, isso vai mudar o ambiente, imagine o que ele não faz lá na cidade de Douradina. E aí eu não tive dúvidas que eu tinha que vir pra Gazin, que eu queria conhecer mais esse jeito Gazin, que eu queria me engajar mais nesse jeito Gazin. E as coisas foram acontecendo muito rapidamente. E pra fechar com chave de ouro, o seu Mário foi lançar um livro e a gente precisava fazer uma entrevista com o seu Mário. E o seu Mário pegou, foi eu, o cinegrafista, lá na casa dele, ficamos a tarde inteira conversando. E o seu Mário falou de pessoas ansiosas, que os jovens querem fazer tudo muito rápido. E isso também me marcou muito. O seu Mário é uma pessoa extremamente inspiradora. A presença dele é realmente muito inspiradora, né? E
E aí as coisas foram acontecendo. E eu lembro que daí a última vez que eu... Foi nessa época do livro do Seu Mário, ele lançou o livro e tudo mais. A Sônia me deu uma carona. Aí eu falei, eu tenho que ir mesmo pra Gazin. A Sônia me deu uma carona, a gente foi conversando e foi até a casa dela. E chegou lá, ela falou assim, depois a gente vai pra casa da minha mãe, eu vou te deixar lá em Arapongas e tudo mais. E eu vi um cuidado mesmo da parte dela. E tinha uma marmita, vou ter que contar isso, olha. Tinha uma marmita que o marido dela tinha deixado reservado pra ele. Ela foi lá e repartiu a marmita dela comigo. A gente comeu, conversou, riu e a gente veio. E aí eu comecei a trabalhar na Gazin, tudo realmente cooperou pra eu estar aqui. Eu gostaria realmente de estar trabalhando no lugar que eu estou trabalhando, no gestão de pessoas. As coisas cooperaram pra isso. Eu amo pessoas, eu amo gente. E quando eu cheguei aqui, daí eu conheci mais um monte de gente, todos vocês, que, embora seja involuntário, eu fico reparando na atitude de vocês, no que vocês fazem em relação ao cuidado com essa empresa, e todos os dias, assim, é como se fosse meu primeiro dia na Gazin, porque esse ambiente me inspira, sabe? E eu acredito que viver o nosso propósito, não basta a gente se preparar para ser a pessoa certa para alguma coisa, mas nós temos que estar no lugar certo, com as pessoas certas. Então, que sejamos pessoas inspiradoras, porque o que vocês fazem aqui na Matriz chega de uma forma encantadora para os nossos clientes, mas mais do que isso, vai levar a gente muito mais longe. E aí, como eu disse para vocês, passei a conhecer várias pessoas, tenho muito a agradecer pela forma com que vocês me inspiram, pedir que vocês não parem realmente de pensar no bem do outro, nessa unidade que faz a Gazin. E tem outro fato que eu queria abrir um parênteses aqui, que teve um dia, logo no meu começo, eu sentava do lado da Viviane. A Viviane é uma pessoa extremamente disciplinada e organizada, então já viu que eu sempre tenho do lado certo. E aí aconteceu um acidente aqui na esquina, e tava chovendo muito, o Adriano só avisou ela saiu correndo, se molhou, começou a ajudar a pessoa ali. Eu falei assim, realmente é genuíno esse cuidado de pessoas. Então assim, a inspiração, ela sempre vai vir de uma atitude em que você esquece o seu eu e você vai de encontro ao bem do outro, ao fazer bem pro outro. E eu queria que o Armandinho falasse, porque a inspiração não tem nada a ver com a idade e nem com a experiência. Ela tem a ver com percepção e como valorizar com o que vocês já têm na mão. E um dia eu fiz uma entrevista com ele, ele é muito novo, ele entrou pelo projeto Jovem Aprendiz aqui, e eu sempre aprendo muito com ele também, porque apesar da idade ele é bem inspirador, e eu queria que ele compartilhasse a experiência rapidamente com vocês. Muito bom dia a todos. Eu sou o Armando, eu trabalho na assessoria do varejo, e a Débora me convidou aqui hoje para falar um pouco sobre inspiração. Bom, o que é inspiração para mim? Inspiração é tudo aquilo que me motiva a dar o meu melhor no meu trabalho. Está em gestos, obrigado, atitudes, está em metas alcançadas, está em resultados, mas também está em líderes e oportunidades. A Débora me perguntou dessa vez na entrevista, depois que eu me efetivei como aprendiz. Ela me perguntou, Armandinho, você é uma pessoa jovem, tem 19 anos, qual o seu ponto de vista sobre a Gazin? E eu falei pra ela, Débora, eu gosto de ver a Gazin como uma casa muito grande, cheia de portas. Cada uma dessas portas é uma oportunidade. A minha primeira aqui foi como aprendiz, lá no atacado. E desde lá eu pude observar pessoas inspiradoras, líderes, que de perto passam essa energia positiva, que usam esse uniforme azul, desde aqui na matriz até lá na ponta. Cada um que usa esse uniforme azul, ele tem esse jeito Gazin de ser, esse jeito inspirador de ser. E é isso que eu tenho pra falar, muito obrigado. Obrigada a todos vocês, então que fique bem entendido que o jeito Gazin é uma forma diferente e inspiradora de fazer as coisas e faz a gente ser diferente também no mercado, na percepção do nosso cliente. Bom dia a todos. Dia.